pessoal, seja bem-vindo ao canal Alex Lima Hobbies. Aqui você encontra tudo sobre customização, criação, dicas de como criar sua miniatura. E não se esqueça de se inscrever no canal, deixar aquela colada de super bonde no like e bora para mais um vídeo. Bom, vamos lá pessoal, hoje eu vou estar mostrando aqui no vídeo o que eu mais uso para estar fazendo o chassis aí das minhas miniaturas aqui no canal, tá? Algumas delas, eu já fiz muitas outras antes de estar trazendo os vídeos aqui para o canal. O que eu uso nada mais, nada menos, é do que um perfil de alumínio tipo U. Porque tipo U, ele parece um U, né? Isso aqui é mais usado aí para estar colocando vidro em sacadas, né? E é isso. Descobri essa forma de estar fazendo chassis com isso aqui, né? Antigamente eu fazia aí com plástico, né? Cortava as tirinhas de plástico, fazia a colagem aí com super bonde, né? E é isso, a medida é... passar aqui para vocês direitinho. A medida que eu uso é essa aqui, 16 mm por 16. A espessura da parede é 3 mm, 3,33, 34. Por que que eu uso essa medida? Essa medida é mais rígida, né? Ela não enverga, né? Não torce facilmente. Tem a medida de 1 mm, 2 mm, se eu não me engano, tiver enganado, 0,75 também, tá? Porém, essas aí mais finas que essa, quando você monta, a tendência é de amassar, né? Fica muito mole, né, a miniatura aí. E é isso, pessoal. Aqui, essas aqui que eu já cortei aqui, inclusive já tem algumas medidas aqui para furo, é de um novo projeto, tá, pessoal, que eu vou estar trazendo pro canal. Projetinho que eu até agora não vi no YouTube, tá? Alguém fazendo um projeto desse. Como todo mundo já sabe, né, eu uso a impressora 3D. E isso aqui é o mais barato da miniatura, tá, pessoal? Para fazer o chassis, eu compro aqui por metros, né? Por metro, aqui em São Paulo. Aqui em São Paulo, atualmente, essa medida aqui, um metro, tá me custando R$28, né? Ó, tá vendo? Barulho de cachorro. Tem o mesmo problema que o Cuzi Mini Trux tem lá no canal dele com os cachorros, né? Vamos lá, vamos seguir assim mesmo. Então, pessoal, e aqui em São Paulo é esse valor. Na cidade de vocês pode ser até que seja menos ou mais, tá? E aconselho vocês estarem fazendo, né, chassis mais rígido, né? Porque quando você colocar peso, né, não sei para qual finalidade vai ser a miniatura, para quando vocês colocarem peso, essa miniatura não envergar, né, não amassar, né, não estragar, né, facilmente. E é isso aqui que eu uso, tá, pessoal? A impressora 3D que eu uso é a Ender 3. É onde sai a maioria aí das peças aí para as minhas miniaturas aí no canal, tá, pessoal? Gosta do hobby? Se inscreve aí no canal. Dúvidas, comentários, deixem aí na parte dos comentários do vídeo. E é isso, pessoal. Até o próximo vídeo, onde eu vou estar trazendo aí o novo projeto do canal, tá bom? Valeu, pessoal. Até o próximo.